Olá pessoal, bem-vindos ao nosso Momento da Fitoterapia, uma paradinha rápida aqui na Mata Atlântica, só para mostrar para vocês uma árvore muito interessante que aparece, aliás, em vários biomas aqui no Brasil. É a Cecrópia peltata, ou embaúba, também chamada umbaúba. Essa árvore tem algumas características, né? Ela é um dos alimentos preferidos do bicho preguiça, por isso é chamada também árvore do bicho preguiça, mas a gente está falando dela aqui na fitoterapia por uma razão. É uma planta com capacidade hipotensora. Alguns estudos in vitro já demonstraram que o extrato das folhas da embaúba tem uma ação inibidora da enzima conversora de angiotensina. Neste caso, nós podemos ter aqui um auxiliar muito interessante para o tratamento da hipertensão. Então, com vocês, a Cecrópia peltata ou embaúba.